Hello? Hello? Is this the president of basketball? Yeah, I guess this is Prez. Who is this? Okay, thank you. Please hold for Mike Krzyzewski. Excuse me, who did you say? Hello? Hello, is this Prez? Yeah, this is Prez. Is this Coach K? Yeah, it is. I'm sure you're wondering why I'm calling. Yeah, I am. It's not that often that you get a call out of the blue from someone like you, so yeah. Well, I've got a very good reason for calling, I can assure you. On behalf of USA Basketball, I'd like to officially invite you to be a part of the team. Yeah, that's great. Wow, yes, amazing. You were absolutely terrific this season in college, and we think you'd be a great addition to our team. Wow, that is an unbelievable offer. I don't know what to say. Does that mean you accept? 100%. Yeah, I mean, I've always dreamed of, you know, representing my country in a way like this, so I'm in. That's amazing. We'll get you some additional details shortly, and I'm really looking forward to coaching you at our next mini camp this summer. All right, Coach. See you this summer, Prez. All right, see you. Coach K, USA, USA, USA. Oh, I gotta call my mom. Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal com NBA 2K17 para mais um jogo especial, cara. USA! USA! Seleção americana enfrentando a seleção australiana. Fomos convidados pelo Coach K, Kevin Durant, batendo bola aqui, aquecendo com os maiores monstros do planeta, né? Eu sei que muitos jogadores bons não foram para a seleção, né? Como LeBron James. O próprio LeBron, o próprio Stephen Curry, enfim, outros bons jogadores acabaram não indo para as Olimpíadas. Mas nós temos aqui a nata, né, cara? Um dos melhores grupos de basquete do mundo, né? Kevin Durant, Carmelo Anthony. Tá aí o Coach K, o treinador que chamou a gente para jogar aqui esse amistoso, né? Eu acho que ele chama de amistoso. Do lado dele ali tá o Tom Thibodeau, né? Que é o treinador do Minnesota Timberwolves. Bom, galera, esse jogo aqui especial, eu não sei se eu vou deixar ele completo para vocês, mas estou bastante animado para enfrentar a seleção australiana. Tá aí David Aldridge, o nosso repórter de quadra no NBA 2K17. Passou ali atrás o Tim rapidinho, né? É, ali DeMarcus Cousins também batendo bola. Ó, Perry Mills aí do San Antonio, né? Se eu não me engano, ele saiu. Acho que tá no San Antonio ainda. Seleção australiana que conta também com outros jogadores da NBA, com Andrew Bogut, Dante Exum, né? De La Vedova, tá aí, ó. Kyrie Irving, Klay Thompson, Kevin Durant, Draymond Green e DeMarcus Cousins. Esse é o time titular aí da seleção americana que jogou as Olimpíadas, né? Olha o corpo do Kevin Durant, cara. Esse corpo que eu queria pro time, né? Infelizmente eu não consegui aí pegar esse shape, cara. A 2K colocou o peso, mas a gente não tem muita escolha, né? Então, beleza. Comecei no banco, serão 4 tempos de 6 minutos. Tá ali, ó. DeMar DeRozan, Jimmy Butler. Vamos aqui simular. Entrei e consegui um rebote aqui que acabou não ficando muito na minha posse. A bola saiu de fundo. Seleção americana vai perdendo aqui pra Austrália. Ó, o De La Vedova. Olha o De La Vedova aprontando. 19 a 11. Paul George ali. 50 segundos pra terminar o jogo. Ó, o Paul George, ó. Kyle Lowry, Paul George, Jimmy Butler e DeAndre Jordan são os outros jogadores. Não, não! Ai, turnover! Cara, esse giro não tá funcionando, né?
Eu já tentei ele, essa é a segunda vez que eu tento ele e é a segunda vez que eu faço turnover. Tem que melhorar as habilidades, hein? Pelo menos conseguimos parar ali o contra-ataque. Alden Chekchon, outro jogador da NBA, né? Jogador do Utah Jazz. Delavio Dova, jogador do Milwaukee Bucks. Deu aro, rebote. Ah, não contou como tapinha isso, não? Jimmy Butler, vem, Butler. Não, Butler, não! Não é assim! Fez turnovers e fez a falta, velho. Jimmy Butler fez o turnover e fez a falta no contra-ataque da Austrália. 19 a 11, cara. Onde está o seu Deus? A Austrália vai vencendo a seleção americana por... Não, por 9, né? Ia falar por 10, mas não é. 9 pontos de vantagem. Vamos ver se eles botam 10. Botaram 10. 20... Não, 10 não. 9, né, mano? Eu tô maluco. Kyle Lowry pra 3. Pra 3! Bola de 3 pontos no finalzinho do primeiro quarto. 20 a 14. São 6 pontos de vantagem pra Austrália. Olha o Bogut ali também, né? Bogut que é jogador do Dallas, se eu não me engano, né? Vencedor aí, campeão com o Golden State. Vocês conhecem, né? Não, tá na boca da galera. Mas ele foi pra Dallas aí. Foi panelado pelo Stephen Curry. E acabou parando no Dallas pra próxima temporada. Então, vamos voltando. Eu vou voltando de titular aqui no segundo quarto. Vamos ver se eu consigo fazer mais coisas aqui. Eu tô com 2 turnover. Eu quero pontuar, cara. Quero abrir aqui os trabalhos. DeAndre Jordan. Vem no push aqui. Calma, vou voltar. Vem, Jordan. Picado. Isso, garoto. Vamos no low push. No ganchinho. Ah, não. Não. Bom, eu falei pra vocês em alguns vídeos atrás aí que eu vou melhorar muito esse meu jogo no low post, cara. Quero ficar muito bom no low post quando eu precisar, né? Pelo tamanho, então tem que abusar desse tipo de jogada. Delavedova, fake. Cola nele. DeAndre Jordan, double team. Boa, DeAndre Jordan. Boa, roubou o pirulito da criança. Vem, DeRozan. DeRozan! Olha o DeMar DeRozan, hein? DeMar DeRozan, jogador do Toronto Raptors. Bom jogador. Vou marcar. Look down defense. Sai. Look down defense. Cola nele. Lowry. Excelente. Boa. Ah, esse rebote era meu. Vambora pro contra-ataque. Carmelo Anthony. Carmelinho. Olha o Carmelinho. Tô com saudades, hein, Carmelinho. Será que eu vou jogar com o Carmelo Anthony? Boa bola. Excelente. Carmelo Anthony. Bela bola, bela assistência ali. Será que eu vou jogar com o Carmelo Anthony nessa temporada? Acho que não, né? Ah, outra coisa que eu queria comentar com vocês é o seguinte. Corre lá. Não. Peguei. Meu Deus, a bola caiu. Queria comentar com vocês é o seguinte. Eu falei com vocês que o tamanho do meu jogador tava muito estranho pra jogar o college, né? Vamos pra 3. Pra 3! 5 pontinhos no jogo já, release perfeito. Porque comparado aos jogadores lá das universidades, eu era um gigante, né? Parecia que eu era um pivô no meio dos jogadores, né? Mas aqui, como vocês podem ver aí no meio dos profissionais, ó, tamanho normal, né? Eu tô marcando aqui os malfos da Austrália, tá vendo? Ó, perto do Carmelo Anthony, tá vendo aqui, ó. Não é gigante, não, né? É um tamanho normal aí pra jogador profissional, né? Parecia... Ai, seria uma bela bola. Carmelinho. Parecia um gigante no meio dos profissionais, mas não, né? Olha, parede. Lowry. Passei. Ai, não, Lowry. Carmelinho. Pra 3! Empatando o jogo pra seleção americana. Eu achei que realmente eu ficaria muito gigante, né? Um jogador gigantesco. Mas é um tamanho normal aí. Pra jogador de NBA, né? Perto daqueles profissionais, como vocês podem ver. Opa! Turnover, hein? Turnover da Austrália. Vem pro jogo ali, Draymond Green, hein? Outra coisa que eu não comentei, outro jogador que devia estar aqui na seleção australiana, se eu não me engano, é o Ben Simmons, né? Ele não é australiano, produção? Corrija aí se eu estiver errado. Acho que é, né, australiano, ou é canadense? Australiano, né? Canadense é o Andrew Wiggins, não é isso? Ou tô confundindo? Acho que é, né? Bela bola. Oh, fake. Ai, não causou. Não, abre aqui. Vamos no low post. Olha o trabalho. Ai, velho, vocês viram? Cara, jogar no low post, né? O low post, galera, é de costas pra cesta, né? Vocês viram como é que tá bom, cara? Tu viu o giro, a qualidade do giro? Tá muito bom jogar no low post, cara. Cheguei. Defesa chegou. Não, peguei. Bloqueado. Rejeitado aqui não, neném.
Vem Green, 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 Green. Ah, não acredito. Rebote. Ai, mano, o Draymond Green, velho. Tá lá sozinho, velho. Não faz isso, não. Peguei. Ah, fiz a falta, mano. Fiz a falta, não acredito. 26 a 24, o jogo tá equilibrado aí com a Austrália. Olha isso, cara. Eu tô perdendo tempo aqui do bloco. Não acredito nisso, cara. Fui pro banco, mas tá bom, né? Eu entrei de titular no segundo quarto. Halftime, então, 38 a 35. Seleção americana vai vencendo a Austrália. Eu tava dizendo que tá muito complicado dar bloco nesse jogo. Tá um pouquinho difícil, não tá tão fácil como estava no NBA 2K16. Não sei se é porque também tô com o overall muito baixo, né? Pode ser. Tá aí, ó. Draymond Green com 9 pontos, 2 rebotes e 1 assistência, né? Field goal de 57, 14 rebotes, 2 assistências, 4 steals e 2 blocos, né? Nada mal, o time conseguiu virar o placar aí, 38 a 35. A seleção americana que não perde há muitos anos, há muito tempo, né? Não vamos perder aqui no vídeo para não ficar feio, né? Tá aí o Kevin Durant, olha o corpo do Kevin Durant, cara. Queria muito que meu jogador tivesse esse corpo, sério. Bom, voltei no terceiro quarto, 48 a 37. Vai vencendo a seleção americana agora por 11. Eu já posso dizer que a... Ai, caiu a bola do Perry Mills. Já posso dizer que a vaca deitou aqui, cara. Não tem, não vai ter volta no placar, não. Esse jogo aqui acabou, né? Vamos pra 3. Pra 3! Bola, cara, tava marcado, hein? Tava marcado, menino Timo. E mesmo assim acertou. Kyrie Irving marcando o Perry Mills, hein? Draymond Green marcando o Bogut. Ai, Draymond Green. O Draymond Green tá maluco. Tá maluquinho, cara, o Draymond Green. Dela Vedova vem pro jogo. Marcando Dela Vedova, é isso? Perry Mills. Ó, marcando, ó, olha o meu tamanho pro Dela Vedova. Não é tão... Ah, não! Caramba, mano, me distraí 2 segundinhos, o cara acertou a bola na minha cara, velho. Ok. Tá bom, ok. Anthony, vem. Isso, garoto. Bora, bora, Carmelinho. Boa, Carmelinho. Calma, calma. Não, não tá dando, né? A parede aqui, ó, vem. Carmelo Anthony, step back. Deu o step back do Carmelo Anthony. Deu lá, viu? Cara, eu tô de shooting guard, é isso mesmo? Pirulito roubado, vem Anthony, vem comigo, vem comigo! Oh! Foi pra enterrada! Olha o passe do Carmelo Anthony. Ah, eu não vou falar, vocês acham que eu vou gritar? Não, né, mano? Olha o passe do Carmelo Anthony, mano. Foi pra enterrada. Carmelo Anthony! Vou marcar agora, hein? Só marcar esse jogo aqui praticamente acabou, né? Isso aqui não vai ter. É, olha. Claro, rebote. Bom rebote lá no alto. Bola na mão do Irving, né? Opa! Ah, foi falta do Bogut. Foi falta do Bogut. 53 a 42. Fui pro banco? Não acredito. Fui pro banco? Eu fui pro banco, treinador. É isso mesmo? Fui pro banco, cara. Final do terceiro quarto. Ah, será que eu vou jogar no último quarto? Eu acho que não, né? Olha o Cousins ali. Jordan. 81 a 64. Voltei faltando 2 minutos aí praticamente. Vamos ver se dá tempo de eu fazer uma cestinha. Cadê a parede aqui? Ó, bate na massa, vem. Vem, vem. Bate na massa, garoto. Bora, Irving. Olha o Irving. Quebrando tornozelos, cara. Lima de Green. Irving, boa bola. Vamos pra 3. Pra 3! Terceira bolinha de 3 aí do Smith no jogo. Segura ele. Dela Vedova. Irving, cola nele, Irving. Voltou quadra, velho. Será que ele voltou? Fica na marcação. Boa, isso. Aperta ele. Green. Pula, hein. Ah. 13 pontos e 2 rebotes, não tá ruim não. 13 pontinhos aqui num jogo que eu tive, sei lá. Olha, cara, vai trocar todo mundo de novo, hein. Klay Thompson. Vem, Thompson, vem. Isso, garoto, vamos dentro. Vamos dentro, vai.
Draymond Green. Draymond Green. Puxou. Tentando escapar. Vem Green. Bora, Green. Ai, vem comigo aqui, gente. De longe. Klay Thompson para 3. Aplaudido pelo Coach K. 87 a 66. 21 pontos de vantagem. A vaca deitou. Falei para vocês que tinha deitado, né? Cheguei. Calma. Calma. Fica nele, Green. Fica nele, Green. Cola nele. De La Vedova, De La Vedova. Não, não. Ai, dei mole, dei mole, dei mole. Desculpa, treinador. Será que eu vou sair por causa disso? Acho que não, né? Calma, a parede vai vir aqui, ó. Vem. Vem. Não, pro outro lado, bate na massa. Paul George. Não, Paul George não, mano. É o Kai Irving. Eu tô confundindo Paul George com o Kai Irving, não sei porquê. Olha o Kai Irving, mano. Essa animação também de dentro do garrafão, você bandejando ali com contato, melhorou sensivelmente, cara. Melhorou bastante. Acertou ali o lance de bonificação, né? O Kai Irving. Marcação vai acabar o jogo faltando aqui 13 segundos, 12. Opa! Ai, não acredito. Agora eu vou pro banco. Será que eu vou pro banco? Chamou Kyle Lowry. Kyle Lowry veio pro jogo. Kai Irving foi pro banco. Bom, vai acabar o jogo aqui de qualquer forma, 90 a 69, surra aqui da seleção americana. O menino Smith aí fez 13 pontos. Olha só. Quase, quase foi pra dentro do Antiquity, hein? Quer os dois pontinhos dele no final, hein? Como eu falei, jogador do Utah, né? Utah Jazz. Bom, galera, já vai acabando aqui o jogo. Opa! Ah, não. Bola caiu. Já vai acabando aqui o jogo, cara, e também o vídeo. Olha aí, ó, faltando aí 5 segundos para terminar. Vitória por 20 pontos de vantagem. Vamos ver se eu consigo arremessar aqui uma última bola. Ai, deu aro. Bom, então é isso, galera. Final de jogo aí com o menino Smith. 13 pontos, 2 rebotes e 1 bloco. Nada mal, o jogo foi bom, foi gostoso. É, deixei o jogo todo para vocês aí. Vamos ver se eu deixo o jogo inteiro. Galera, não esqueça então de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like, que é sempre importante, a sua participação aqui no vídeo é sempre importante pra mim. Não esqueça também de deixar o seu comentário, que é sempre também muito bom. O que você tá achando aqui da carreira do menino Timo? Vamos aí então para o draft. Nos vemos no próximo vídeo aqui do NBA 2K17. Valeu e fui!